Hey, welcome to the RAN 15 Gen channel. Today, gonna share solo leveling PPT template with you guys. As usual, there's a code you gotta input in while watching this video to get it working. The code's in three parts, up in the top right corner. Best of luck. It's some blue evil French. É consigo. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade.
Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Sombras, sombrio e soberano, do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono, com sombras como aliadas, nenhum desafio. E sombrio e envolvente. Pergam-se. Eu sou o senhor das trevas, monarca oculto, das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Das sombras, sombrio e soberano, do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono, com sombras como aliadas, nenhum desafio. E sombrio e envolvente. Pergam-se. Eu sou o senhor das trevas, monarca oculto, das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Das sombras, sombrio e soberano, do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono, com sombras como aliadas, nenhum desafio. E sombrio e envolvente. Pergam-se. Eu sou o senhor das trevas, monarca oculto, das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Das sombras, sombrio e soberano, do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono, com sombras como aliadas, nenhum desafio. E sombrio e envolvente. Pergam-se. Eu sou o senhor das trevas, monarca oculto, das sombras eu emergi, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Das sombras, sombrio e soberano, do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono, com sombras como aliadas, nenhum desafio. E sombrio e envolvente. Pergam-se. Eu sou o senhor das trevas,
monarca oculto. Das sombras eu energia, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Eu sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu energia, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu energia, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade. Monarca das sombras, sombrio e soberano. Do abismo emergi, com poderes insanos. Neste reino de escuridão, eu reivindico meu trono. Com sombras como aliadas, nenhum desafio. Pit sombrio e envolvente. Sou o senhor das trevas, o monarca oculto. Das sombras eu energia, destemido e indulto. Sangue de um, o nome que ecoa na eternidade. Minha jornada é marcada por bravura e ferocidade.